na live pra me ouvir os conselhos, vai dar merda. Beleza? Ah, mas eu tenho 30 anos e tenho pai. Foda-se. Vai ficar aí mesmo assim, beleza? E vai ouvir meus conselhos. Ah, eu sou muito novo e não tenho pai. Ótimo. Beleza? Escorrega o Prime que eu cuido de você. Ah, eu sou muito novo e tenho pai. Foda-se. Vai ficar assistindo aí também, porque a educação do teu pai foi uma merda e nós vamos tentar arrumar. O objetivo dessa live é tirar você das drogas, beleza, galera? Porque impedir de entrar já não dá mais. Chegamos tarde, né? Deveria ter feito live há 5 anos atrás. Chegamos tarde, então o objetivo agora é tirar, beleza? O pai moral, exatamente, exatamente. E eu vou te tirar das drogas, hein? Eu prometo, beleza, galera? Vou te tirar, já estamos tirando. Chegou a INN Skins, loja perfeita para você lucrar todos os tipos de skins. Abra caixas por um valor baixo, tendo opções de skins caras. Você pode ganhar prêmios na hora do depósito, chegando até 10% de bônus. Participe de sorteios, se associando às diversas salas, podendo receber até 100 dólares. Faça seu login através da Steam, simples e prático, e ganhe 50 centavos de dólares. Acesse o link na descrição. Os caras acham que tudo é meme, viu, Batatinha? Os caras acham que tudo é meme, cara. Eles acham que você... Não, né? Os caras acham que você foi cone a vida inteira, cara. Não é, galera. Não, os caras acham que é feiura, porra, que nem você. Matei varanda, né? Michel, de você. Você pode ser feio a vida inteira, mas você não precisa ser ruim a vida inteira. Matei escuro. Vem comigo, Gabriel. Não, Batatinha, desculpa, Batatinha. Nossa, Gal, aí você tá lastrando. O que você tá com a mão na cara aí, Batatinha? Vai lá, Gal, vai lá. Não precisa esconder esse rosto aí, não, Batatinha. Que é nada lá, Mika. Nossa! Quantos? Não, não pararam. Só. Tem um mosqueiro alto, tá? Tem um molotov aqui, É disso que eu tô falando, não é de outra coisa não, mano. É disso. Passou um varanda, acabou de passar varanda. Relaxa, não quebra. Varanda tem. B, 3B. Entrou 3B. 3B, 4B. Um marcando escuro, escuro, buraco já dado, escuro. Matei o planta e dois flecha gorda e dois não entraram ainda. Quer flecha, Gal? Quero. O meio, você calma. Flecha. Vamos flechar. Flechar por cima na direita. Um, dois, seis e... Flecha direita. Eu tenho outra flecha, Flechei direita. Fechou? Tá. Ó, o Taco achando ruim aqui, ó. Eles botam o último RMR bem antes do mês começar pra manter a competição forte, o que eu acho que é bom e faz sentido, mas aí eles tacam um update em cima. É. 1x1 e o homem é especialista em clutch. Que homem? Não é esse daí. Inzicável, velho. Inzicável, eu diria. Inzicável. Ele já escutou. Já escutou. Opa! Inzicável.
Pô, de galhar ainda, velho. Dura, hein, mano. Tem um flick no meu flop, tem um bricks no meu chain, tem um clacks no meu race, tem um fugues on my chase. Ela gosta do meu rings, ela pira no meu trims, ela gosta de tomar um creams com chacara clappings. Tem um flick no meu...